Agora, uma coisa é inegável. No longo prazo, no longuíssimo prazo, quando eu olho para 20, 30, 40 anos, as ações são o investimento que mais se valoriza no longuíssimo prazo. Qual é o grande problema? A cada 5 anos, a cada 4 anos, vem uma queda de 50%, que eu poderia estar lucrando, inclusive, nesse cenário. Só que se eu estou investindo só em ações, eu passo por essas quedas de 45, 50, 60%. Certo? Então eu tenho um custo de oportunidade muito grande nessa jornada. Agora, se eu investir em ações e também eu investir em anti-ações, ou seja, em investimentos que se valorizam quando as ações caem, opa, eu posso eliminar esse custo de oportunidade. Eu posso investir na bolsa sem passar por essas quedas de 45, 50, 60%. Eu posso passar por essas quedas tendo rentabilidade. E são vários casos de pessoas que conseguem fazer isso, que implementam o método investidor sempre em alta e por isso conseguem, independente do momento das ações, conseguem ter rentabilidade positiva nos seus investimentos. Por quê? O que que eles fazem? Sempre que eles investem em ações, eles também investem em antiações. E o que que são antiações? São investimentos do contra ligados às ações. Ou seja, investimentos que se valorizam quando as ações se desvalorizam.